Aí pessoal, para vocês que tem um Corsa aí, um Celta e tá batendo a suspensão, principalmente traseira, fica um barulhinho chato, vocês não sabem de onde é. Aqui ó, é o coxinho que tá estragado. Esse carro é um 2008, nunca foi trocado a suspensão traseira. Pelo que eu vi, esse carro é um 2009, corrigindo. Pelo que eu vi, foi trocado só a dianteira. Aí, os coxinhos aqui já era. Já era mesmo. Tá todo estragado o coxinho. Pode até ver que entrou até poeira dentro do carro, que isso aí não é pra entrar. Beleza? Fica a dica aí, ó. Coxinho da suspensão traseira. Fica aquele batidozinho que nem tivesse chimbro ou alguma coisa assim. Beleza?